Considerada uma escola padrão e de alto nível, a Escola Estadual Antônio Batista da Moda Polivalente já começou a realizar as matrículas para o ano letivo de 2019. O Polivalente hoje conta com 12 salas de aulas e um laboratório, e a previsão de recepção será de cerca de 900 alunos. Esse ano, a Escola Estadual Antônio Batista da Moto Popular Polivalente conseguiu um fato inédito em escolas aqui na cidade. Dos alunos que aqui estudaram, 9 foram aprovados em faculdades federais em diversos pontos do país. Devido à grande procura por vagas para o ano letivo, a escola já está realizando as matrículas. Prioridade é atender os alunos do bairro e os alunos que moram próximo ao bairro. Isso é a legislação a qual nós estamos vinculados, né? É claro que se a escola tem a vaga e se o aluno pleiteia a vaga na escola, a gente atende primeiro esses que são prioridade e depois a gente abre vaga para os demais alunos da cidade, porque a gente é uma escola pública, né? E a gente tem, como cidadão, o pai tem direito de escolher, né, onde o aluno vai estudar. Mas é claro que a gente sempre vai respeitar o chamado zoneamento, né? É a nossa prioridade, sim. Quantos turnos funcionarão esse ano? Esse ano nós vamos funcionar na sede 2 turnos, o matutino e o vespertino. E a gente atende também o segundo endereço, que é em Vila Gabriel Passos. A gente tem 3 turmas de ensino médio lá, primeiro, segundo e terceiro ano. A escola esse ano foi gratificada com a aprovação de 9 alunos que saíram daqui em faculdades federais de todo o país, não é mesmo? Sim, sim. Nós temos alunos, né, do terceiro ano que estão ingressando em escolas, em universidades federais, né? A gente viu o empenho de muitos dos nossos alunos e nossos professores. Lembrando também que eles são alunos que vieram, alguns transferidos de outras escolas. Então, assim, são alunos que se dedicaram. É muito importante colocar isso, porque a gente tem uma escola, temos escolas públicas de qualidade na cidade, e às vezes o aluno prefere estudar nenhuma, nem outra, mas é o esforço do aluno, né, com o auxílio do professor, que vai determinar o sucesso desse aluno. É muito importante deixar isso claro, né? Então, a gente, aluno de escola pública, tem o seu espaço, basta ele se dedicar, né? A gente está muito feliz com esse resultado que a gente conseguiu.